Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo ao nosso vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou tomar minha esposa aqui. Hoje é domingo e nós vamos fazer aqui a cerca de choque. Vou ensinar para vocês como é que fazer aí os piquetes de choque, né? Olha quem tá mais nós também aqui, ó. Nenê, nenê. Dá um oi, pessoal, lá. Cuidado com esse lá, Luna. Põe um arame na capanga. Veio logo cedo. A cachorrada também veio, tá? Os cachorros tudo aqui, ó. Aí vamos fazer o vídeo de hoje. Vou ensinar como é que faz o choque, né? No capim. Nosso capim açúcar tá passando de colocar o gado, ó. Tô colocando o gado pra comer a pasta, né? Ele tá bem grande já. Se deixar crescer muito pra virar a cana, fica ruim pro gado comer. Desperdiça demais. Aqui tá no ponto ideal, esse tamanho aqui. É o quê, neném? Não vai deixar fazer essa cerca. O que é, mamá? Ela tá querendo o leite dela, pessoal, que agora é cedo. Agora é umas 7:30 da manhã. E todo dia cedo ela vem. Ela fica mais um gado lá no pasto, né? Quando é cedo ela vem tomar uma madeira de leite. Depois ela volta pro pasto de novo. Olha aí, ó. Tá querendo um leitinho, hein? Nós descemos, ela não tava. Ela veio pra cá. É, quando nós veio pra cá, ela não tava. Depois ela veio atrás de nós. Veio Bernardo e veio atrás. É. Tem a casa lá em cima. Aí fica assim, quando dá um leitinho pra ela, não quieto. Aí, pessoal, ali embaixo é o capim curumi. Né? Já tá no ponto também de colocar o gado já. Lá já tem um choque, já tá com a cerca de choque. Aí eu vou fazer aqui. Vem cá, né? Vem. Aí o que que eu uso? Deixa essa água. Ó, o que que eu uso para poder fazer? Isso aqui, ó. Eu uso esse fio aqui, ó. Fio eletroplástico. É, a gente compra os rolos, acho que é R$85 um rolo com 500 metros. Que eu comprei um rolo desse 500 metros, eu fiz minha cerca toda. Prático para trabalhar. E tá enrolado aqui, pessoal, porque aqui já tinha o choque, né? Todo esse piquete aqui, o choque. Mas quando eu fui cortar o capim, eu tirei o fio, né? Tipo, para poder ficar melhor para gente trabalhar. Na verdade, nós vamos colocar no lugar agora, aí eu vou, né? Aí eu enrolei tudo nesses paus, sim. E agora eu vou colocar no lugar de novo, refazer o choque. Aí eu vou mostrar, que no outro vídeo eu não mostrei como é que fazia. Aí tem que usar isso aqui. Eu vou usar esse araminho também aqui. Isso aqui é um pedaço daquele fio, né? Também de energia. Pra amarrar no aspensor. Pra amarrar a mangueira. Eu uso esse fiozinho aqui, ó. Aquilo é fácil pra trabalhar molinho. Aí tem que usar bastante isso aqui, ó. Deixa eu pegar no chão aqui, melhor pra mostrar, hein, cara? Já cortei um bocado de mangueira. Tem que usar bastante pedaço de mangueira, sim, pessoal. Que é para amarrar no aspensor, para isolar. Que eu marro é aqui no aspensor. Eu uso o próprio aspensor. Aí aqui eu amarro essa mangueira e passo com o fio aqui dentro. Ai, Luna. Aí tem que ter esse isolador também aqui, ó. Eu vou usar muito dele também nos cantos, amarrar nos cantos. Essa catraca eu não vou usar não. Essa catraca mais quando é um arame mais pesado. Mas esse araminho ali, esse fiozinho é muito leve, puxa na mão mesmo. Né? Tem que usar castanha também. Alguns cantos vão usar castanha. Isso que chama isolador castanha. Esse aqui é o isolador W. Também a gente usa também. No caso aqui eu estou substituindo esse isolador W por essas pedaços de mangueira. E funciona perfeitamente. Né, neném? Nem de comer não, moça. Eu tava comendo o capim aqui, ó. Perdi de comer o capim. Dá um beijo, papai, dá. Dá um beijo, papai. Então vai ser, o vídeo vai ser isso aí hoje, pessoal. Hoje é domingo e nós vamos... Aqui na roça é assim. Enquanto descansa, carrega pedra. Domingo a gente tem que trabalhar também. E amanhã já tem outro serviço já. Amanhã já é outra coisa. Deixa eu trabalhar, neném. Deixa o pai trabalhar, não tem que deixar não, ó. Eita! Vou guardar aqui na capanga de novo para nós começar. Tem esses treques, né? Você vai ter que ir lá fazer o leite dela, né? É, ela não vai deixar nós fazer nada aqui, né? Enquanto ela não toma o leite de manhã cedo, ela fica assim, ó. Tá bom, neném. Oh, meu Deus. Vai lá, violetinho, vai.
Ô, pessoal, como é que tá marcando com a bichinha dessa? Olha a carinha dela. Olha aqui, ó. Aqui, neném. Ó. A carinha, como é que é linda demais, né? Que todo mundo é pacão com essa bichinha. Aí eu vou iniciar logo aqui, ó. Puxar o primeiro fio aqui. Eu vou pegar. Vou pegar o martelo ali. Vou iniciar o primeiro fio aqui. Primeira rede, aí eu vou. Aqui, ó. Aqui já tem essa rede aqui. Eu já passei um choque aqui. Que o gado antes estava enfiando a cabeça aqui para comer o capim que tá verde, né? Aí eu passei esse fio aqui. E também quando tá vindo lá do aparelho de choque, que é no quintal lá, esse fio, e tá descendo lá no canto do terreno, lá ele roda assim, gira, até a rede principal, e dela eu vou tirando os ramal, né? Igual aqui eu já amarro aqui nela e levo pra lá. E todos vai ser amarrado aqui, ó, porque aqui é a rede principal, né? A minha rede de irrigação passa também aqui, a rede da irrigação. Martelo. Vem cá, neném. Ela ficou lá. Deixa ela ficar quietinha. Vem, neném. Termina que eu vou lá fazer o leite pra ela. Vem cá, Luna. Vem cá, Luna. Vem. Vem, neném. Vem. Você tá cá vindo sozinho, não, bichinho? Vem. Vem pra ficar mais perto da pá aqui, ó. Fica aqui, ó. Fica mais nós aqui. Não fica lá sozinha, não. Aí, pessoal, aqui eu vou colocar aqui esse isolador aqui, ó. É que é pra amarrar o fio. Pega um prego. Como o capimzinho aí, ó. Aquele lá é melhor, aquele lá é o curumi, aquele verdinho lá. Tá comendo é o braquiara, esse aqui é o braquiara. Aquele lá é melhor, moço. Ela gosta. Então, pessoal, aqui, ó. Vou pegar esse aqui pra mim puxar a partir daqui. Então, pessoal, o fio vai ser amarrado aqui. Só que eu não posso amarrar aqui agora, porque se eu amarrar aqui a outra ponta, como é que eu vou passar a ponta dele na mangueira pra lá, né? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar isso aqui, vou deixar amarrado já pregado aqui e vou começar nos aspensores, depois eu volto a ponta para amarrar aqui, ó. Quer ver? Aí aqui onde é que eu vou usar agora esses araminhos aqui, ó. Esses araminhos eu tiro, vou pendurar aqui na cinta, mais fácil de trabalhar. Lá você não vai usar o martelo não, pode deixar aí. Não, não vou usar o martelo lá não. Só amarrar. E no último poste lá do final, não precisa também não? Precisa. Então deixa eu levar, não dá. Pode deixar aí. Yeah. Aqui pessoal, eu uso a própria estaca que está segurando as pensões para amarrar o arame. Usando um pedaço de mangueira assim, ó. O que eu faço, ó? Faz isso aqui. Aí amanhã à tarde você tá querendo colocar o gado já? Amanhã à tarde, já pra terça-feira já vou colocar. Pronto, pessoal, já fiz o isolador aqui. O fio vai passar aqui dentro. Dá pra pegar aí, né? Uhum. E um fiozinho desse sozinho, o gado respeita. Depois que ele toma um choque, ele não encosta mais. Então vai aqui, ó, aí eu coloco aqui e vou puxando pra lá. Uhum. Ele vai desenrolando sozinho, eu vou deixar ele no fio, vai desenrolando. E vamos seguindo pra frente. Seguindo a rede aqui, ó. O capim cresceu. Onde é que passa a minha rede aqui? Aí eu vou seguir nela aqui, ó. Já tá difícil de andar dentro, né?
Agora tem um problema também, é o seguinte. O capim cresceu muito, demorei muito fazer a cerca. Mostra aqui atrás, negócio. Olha como é que tá lá as folhas pegando no fio, ó. Aí você tem que roçar. Aí eu tenho que cortar esse capim, não pode. Depois eu vou com uma foice roçando aqui. Porque o fio não pode pegar no capim, que descarrega, né? Fica fraco o choque. Agora eu vou, mesmo processo, vou desenrolar esse araminho aqui. Vem pra cá, neném, vem! Aqui, neném! Desenrola esse araminho aqui. Pode ser aquele arame reconzido, aqui eu já tenho aqui em casa, que é daqueles fios, né? Eu cortei um pedaço para poder ficar mais fácil, para aproveitar. Ele é bom de mexer, ó. É tipo um alumínio. Sim. Mas pode ser qualquer arame se que tiver aí. Vem, neném, pra cá. Pega um outro pedaço de mangueira. Aí. Aqui eu vou amarrar em cima. Esse aqui, a estaca é baixa. Eu quero deixar ele mais alto um pouco. Até tinha um aí, né? Só que tá baixo. Pode amarrar que nós pensou. Pra ficar mais alto do capim. O capim tá muito alto. Aí eu pego a ponta do arame, torno e passar aqui. E esse processo tem que ser feito até lá, né? Todos. E é bom, não precisa nem de alicate, né? Não, esse araminho é bom de mexer, não precisa de alicate. Tem um alicate aqui no bordo, não, mas não precisa. E aí continua, pessoal. Ó. Vem, neném, pra cá. Não, vamos ficar solto, tá tudo aqui. Já tá com dificuldade pra andar dentro desse capim. Chegou aqui no outro aspensor, de novo. Aí, pessoal, eu uso, igual eu falei antes, é de um aspensor no outro. De um aspensor no outro é 12 metros. 12 metros. E de comprimento é 60. Então fica 12 por 60, cada piquete que eu uso. Hein? Eu vou fazer só um aqui, mostrando no vídeo, depois eu vou cortar o vídeo aqui e terminar, mas minha esposa que demora. Se for ficar mostrando no vídeo aqui, vai ficar muito longo o vídeo. E aí depois mostra depois de pronto. Pessoal, que teve alguns dos nossos amigos pediu pra gente mostrar como é que eu fazia o choque, né? Distribuir aqui o fio. É esse processo aí. Não tem segredo não, é fácil. Tá chegando já no final ali, ó. A gente finalizar. A madeira aqui é alta, eu vou passar na própria estaca. E seguro o aspensor. Aí, de novo, passo o fio aqui por dentro. É só mesmo para isolar, porque o fio não pode pegar aqui nessa madeira, né? Porque ele descarrega a eletricidade no chão, então tem que ficar aqui, ó. Um isolador. Chegamos no outro agora. E já tá chegando no corredor ali, que é onde é que vai fazer a finalização, né? Vou mostrar para vocês como é que é. Eu vou usar um isolador igual aquele do começo lá. Vou mostrar bem detalhado para a pessoa não ficar com dúvida. E chega, você mostra também, se a pessoa não tiver isolador, como é que você fazia antes, né? No final tem. Isso, vou mostrar também. Usando a própria mangueira desse aqui também. Essa mangueira, eu creio que todo sítio tem essas mangueiras, de mangueira de irrigação. Sobra muito de conta de mangueira, tudo. Aqui, pessoal, cheguei no corredor. Aqui é o corredor norte. Porque aqui o gado vem lá do curral, ali em cima. Por esse corredor. E aqui eu vou distribuindo nos piquetes.
começo lá embaixo, primeiro piquete, e vou e vem seguindo a sequência, né? Aqui eu finalizo. Tem duas formas. Deixa eu segurar. Segura aqui, né? Tem duas formas de fazer isso aqui. Uma é usando esse isolador aqui, ó. Quer dizer, tem várias formas, né? O que, que eu posso fazer aqui para finalizar aqui? Eu vou mostrar para vocês as formas que tem de finalizar aqui. Ó. Para mim finalizar aqui, eu posso muito bem colocar uma castanha dessa, sua castanha isoladora, amarra com arame aqui, vem com esse fio e finaliza aqui, né? Aqui tá isolado, não tá pegando a madeira. Eu posso usar também, o que eu vou usar aqui é esse, ó. Eu vou pregar aqui para isolar, enrolar aqui nele. E quando você não tem nenhum desse, quando você não tem nessa castanha, nesse isolador aqui, o que, que você faz? É o que eu fazia aqui antes, aqui, ó. Já tava até amarrado, que eu usava aqui antes. Isola do mesmo jeito, pessoal, aqui, ó. É mais grosseiro, né? No caso, não pega nesse fio. Não pode pegar nesse fio, né? Não pode pegar no fio. Esse fiozinho de choque não pode pegar nesse arame aqui. Uhum. Nem na madeira. Então aqui tá isolado também, ó. Uhum. Entendeu? Tá no plástico. É as formas. Quando você não tem nenhum nem outro, pega um arame desse aqui, pega um pedaço de mangueira com arame, faz isso aqui. Tá isolado do mesmo jeito. Só que no caso aqui, esse aqui que eu usava antes, mas agora eu já tenho um isolador. Eu vou usar, eu gostei desse aqui, que é bem prático. Só pregou aqui. Deixei o martelo lá, né? É. Nós vamos ter que voltar. Vamos pegar aqui no. Vou pegar aqui no. Vou pôr mais ou menos nessa altura aqui, ó. Uma altura razoável aqui, que o gado. E Luna passa embaixo. E Luna passa de baixo. Pega com o martelo mesmo. Bater com um alicate mesmo. Aqui, pessoal, ó. Como é que é prático esse isolador aqui, ó. Eu venho aqui só. Enrola aqui, ó. Você não vai esticar, que lá tá solto. Não vou esticar, eu tenho que ir lá, voltar lá agora. E amarrar nele. Esse fio também não precisa nem amarrar, eu só faço enrolar aqui, ó. Só. Dá, faz várias voltas aqui. E mais, fica mais prático para tirar depois. Quando dá nova, ele fica difícil mais de soltar. Aí, pessoal, isso aqui. Agora eu vou voltar lá e amarrar. Esse piquete já tá feito. Já tem outro choque ali. Eu tenho que fazer isso aqui em todos. Parece que são 12 piquetes aqui que eu tenho. Fazer em todos. Lá embaixo já tá feito já. Agora o corredor, eu uso dois fios. Já tem aquela cerca de lá, que é a divisa do novo terreno aqui. Aqui tá lá, já não é meu mais. Então eu fiz o corredor aqui. No corredor eu uso dois fios desse. Desse formato aqui. Usando esse isolador também. Aí segue pra cá. Olha quem tá lá. Vem cá, Luna. Comendo capim lá, pessoal. Deixa ela lá. Ela é assim, quando ela quer o leite, a gente também não dá muita atenção. Ela vai comer o capimzinho, tá comendo o capim novinho ali, ó. Tá esbanjando o capim. Porque ela passa debaixo da cerca, né? Os outros gados não passam, ela passa. Então aqui, o corredor. Aqui é um cochete, que aqui é um piquete que vai entrar pra cá, ó. Esse cochete eu já ensinei a fazer no canal aí, né? Essas molas. Ensinei a fazer essas molas, tem vídeo no canal aí. Que eu mesmo que faço com arame. Coloco esse pegador aqui. Aí. Bem prático, isso, fecha bem. Quando eu quero jogar dentro pra cá, eu abro ele lá. Aqui já tá feito também, já no curumi, já tá tudo feito já, o piquete. Ó. Aqui no curumi já tá prontinho já o piquete, ainda. Como é que saiu daqui, ó. Eu ensinei lá, saindo daqui, ó. É, o isolador. E o fio tá indo aqui na rede, no próprio aspensor, na própria do estaca do aspensor lá, vai reto. E lá pra frente tá tudo feito assim. O piquete. E nós estamos fazendo lá no capim-açúcar para começar a rotacionar o gado. Esse o curumi tá um pouco menor, né?
Mas dá pra trocar o galho já. O meu capim lá em cima tá muito fraco, mas tá bem seco lá. Então vou trazer o galho pra cá. Eu creio que terça-feira, quarta-feira já começa a jogar o galho pra cá. E vou estar mostrando pra vocês aí. Aqui também já é outro cochete, que é pra independente desse piqueto aqui, ó. Isso aqui, pessoal, tudo eu que fiz, inventei essas molas, essas coisas aqui, porque se for comprar, na verdade nem acho o cochete pra comprar aqui na cidade já. Eu procurei e não tem. É na internet, né? E tudo é caro. Então eu inventei essas cochetes com essa mola. Funciona perfeitamente, ó. Então eu quero que o galho entre pra cá, eu abro aqui. E deixo pendurado lá na outra cerca, o gato entra pra cá. Tem acesso lá pro curral, né? Tem a água, tem o sal, o mineral. Vem cá, neném. E vamos voltar e continuar lá, pessoal. Vamos aqui, deixa eu pegar só um zarama ali que você vai precisar. Olha, Luna tá aí, só aproveitando o capimzinho, o capim curumi, ela gosta. Como, neném? Como o capimzinho aí, você não teve o leite, né? Papai e mamãe tá ocupado, não vão fazer o leite pra você, né? Olha a cachorrada da minha esposa, onde é que ela vai? A cachorrada atrás, ó. Mas já tem, ela vem lá também. Hã? Olha o pingo chegando ali também. Vem tudo, né? É seis pintas que nós temos aqui. Aí, tem cinco aqui. Até pinguinho, ele quase não vem aqui. Ele é o menorzinho que nós temos. Olha, pessoal, como é que o Luna tá comendo o capim, ó. Olha, vai comer o capim. Esse capim é rico em proteína. Esse curumi aqui tem 18% de proteína. O rapaz da Imaté, o técnico da Imaté tava falando. Tem 18% de proteína. É muito bom para engordar o gado aí. Então agora eu vou continuar lá. Aqui, pessoal, aqui mesmo, ó. Aqui nesse isolador aqui eu já usei a castanha, né? Um isolador castanha. Tem essa forma também aqui. E aqui amarro o fio e o fio continua para lá. Igual eu ensinei lá em cima fazer. Vou fazer, ensinar bem direitinho para não ficar dúvida. Voltando aqui, pessoal, aqui, né? Igual finalizei aqui, né? Amarrei aqui no isolador. Eu vou lá agora, onde eu iniciei. E amarrar também no isolador, já tá pregado lá, né? E para ficar esticado. E depois eu tenho que voltar cortando aqui esse capim para não tá pegando. Pelo menos aqui, deixar livre aqui o fio para não descarregar a energia aí. Senão o fio fica fraco. Aí, pessoal, agora eu já amarrei lá no canto, tô vindo de lá. E agora amarrar esse fio nesse isolador aqui, ó. Ó, esse fio é um fio bom de puxar, só na mão mesmo você estica ele, ó. Puxando aqui já tá bom. Não precisa mais que isso aqui não, porque o fio de choque, pessoal, a cerca de choque não é força. Ele não precisa força. E se um galho bater aqui não vale nada, né? O negócio é o choque que dá que espanta. Quando o gado vai aqui, que toma um choque, ele nenhum encosta mais, esse tudo tem medo. Pode deixar até desligado depois que toma um choque. Eu deixo dois dias desligado e ele não encosta. Agora é só amarrar aqui, ó. E agora, essa própria ponta, eu vou já amarrar, passar aqui, que é para passar o fio da rede principal para essa, né? Aí a altura do que você deixa o fio? A altura, pessoal, que a gente tem que colocar é cerca de 90 centímetros, né? Recomendo 90 centímetros. Aqui eu deixei mais alto um pouco por conta do capim que tá alto, né? Eu já falei aqui, ó. O capim tá alto, então pra mim, eu vou ter que agora voltar cortando. Como aqui, ó. Esse fio não pode pegar assim esses capim não pode estar pegando aqui não, ó. Então agora eu tenho que pegar a foice e cortar tudo aqui, deixar livre, deixar o fio livre assim, ó. Dá até dó, né, cortar o capim desse verdinho aqui. Sim. Mas tem que fazer. Mas se você cortar no dia que colocar eles como será que não cai no chão nada, né? Quando tem fartura, então é isso aí, pessoal. O processo de fazer a cerca de choque é isso aí, não tem segredo não.
fácil de fazer, uma cerca barata. Só lembrando também, pessoal, que isso aqui é para fazer piquete, né? Para dividir assim o gado, rotacionar o gado, mas a cerca de fora, que segura o gado, tem que ser feita cerca boa, né? Igual aqui eu tenho uma cerca, não é tão boa, mas é de arame farpado. Lá do outro lado é ali, arame liso. Então aqui o gado fica dentro, fica seguro. E aqui é só para dividir para o gado de um piquete no outro. Mas quando esse caso ele passar aqui, né? Faltou o choque, mas a cerca lá segura, né? Segura, não vai pro terreno dos outros, terreno nem da vizinhança. É bem esclarecer isso aí, porque aqui não é cerca para segurar gado assim, divisa de terreno, não. É só para dentro do seu terreno aí, para rotacionar o gado mesmo. Agora já finalizou aqui, já vamos para outra cerca. Já vamos para outra rede aqui, ó. Vamos começar de lá, né? Essa da ponte de lá é melhor. Vamos começar lá, mas... do corredor para cá. Toma água. Agora eu vou fazer essa outra rede aqui, pessoal. Essa outra linha aqui. E vou fazer uma filmagem por cima. Pra vocês verem como é que tá bonito, né? Tudo verdinho. O nosso drone aqui.